Fala galera, beleza? Eu sou o Robson Mendes e esse é mais um vídeo do canal. E galera, hoje eu vou mostrar para vocês todos os detalhes da coletadeira Case 2688. Bom galera, essa daqui, né, que é a xodózinha aqui do terno, né, igual eu falei para vocês no vlog anterior, a gente tá parado, né, da coleta de argilim. Então eu decidi gravar o vídeo para vocês mostrando todos os detalhes de cada máquina aqui que é da firma, que a gente trabalha em três máquinas, né, duas 2799 e uma 2688. Que é essa aqui. Bom, para começo, essa aqui é uma plataforma 30 pé, né galera? É uma plataforma igual a outra, a 3020, muito boa, a Terraflex. Essa aqui, galera, o que que muda, né? Os dedos é diferente. Eu acho que isso aqui é meio que opcional, né galera? Depende do ano que sai, não sei, o modelo da plataforma muda dedo, muda algumas coisas. Aquela minha lá mesmo é outro dedo, que é aquela 2799, que foi do vlog anterior que eu gravei para vocês. Então muda o dedo, os dedos dela é totalmente diferente desses aqui. Ó galera, essa plataforma já vem com esse tipo de dedo, tá vendo? Aqui ó, bem filé. Plataforma 3020 também, né? Essa daqui é uma plataforma diferente. Depois no vídeo dessa máquina aqui eu vou gravar pra vocês, falar que plataforma que é. Essa plataforma aqui é totalmente diferente daquelas nossas ali, das 3020, né? Bom, essa daqui é uma 2688, motor 280 CV, né? Já a gente vai subir lá em cima também, vou mostrar pra vocês o motor. Igual eu comecei no vídeo anterior, vamos começar da gabine, né? Eu acho que na gabine também não muda muita coisa, mas vou mostrar todos os detalhes pra vocês, beleza? Bom, mini-leite hidráulico, né? Igual a minha, é uma coisa. Temos uma sinaleira aqui, né? Aqui é os cardan. Esse daqui, galera, eu esqueci de falar da minha, né? Essas máquinas tem faster também, né? Já vem com engate rápido, diferente daquelas outras antigas, né? Temos a trava ali, que trava a plataforma, tudo certinho. Essa aqui também tá equipado com corotinha pra lavar a mão, lavar o casco, né? De lei. As rodas dela, dessa daqui já é aro 38, né? Já temos esse pneuzão aí, esse teleborgão aí, ó. Só que o aro desse aqui já é 38. Daquela minha lá é 42. Bom, essa é a 2688. O graneleiro é um pouquinho menor. Um graneleirinho, acho que é 115 sacos, 110 sacos, pouca coisa de diferença. Bom, agora galera, vamos subir lá em cima na gabine e vou mostrar pra vocês todos os detalhes lá dentro. Da 2688, 2015, tá galera? Essa aqui é uma 2688, 2015. Bom, temos aqui essa tampa, né? Que aqui dá acesso a um bico de ar, para você colocar uma mangueira, fazer algum procedimento. Aqui temos para engatar as marchas do rotor, né? Esse rotor aqui também são três velocidades, são três marchas. Rotorzão é o mesmo tamanho da 2799. Eu acho que só muda a gengiva, alguma coisa assim, se mudar, galera. Mas do resto mesmo é praticamente igual. Ó o gabinão. Aqui temos a saída de ar do ar-condicionado, bem distribuído. É equipada também com ar digital, né? Tem um arzinho digital, radinho. Aqui os botão para ter acesso a giroflex, a luz, tudo certinho aqui em cima. Aqui temos outro duto, né, de ar também, do ar-condicionado. Temos uma luz, né, daqui de dentro, interna, para clarear a gabine. Aqui temos a alavanca, a porta abre para os dois lados. Esse câmbio dessa máquina aqui também são três velocidades, né? Esse daqui é o câmbio que engata as marchas, segunda, terceira e primeira, câmbio de três marchas. Aqui temos o painel normal, o manche do hidro, que a máquina é hidro. Os botão de acesso, de fazer regulagem, de fazer tudo, né? Modo estrada, tá tudo aqui. Pedalzinho de freio. Esse aqui é o painelzinho, né? Temos um painelzinho digitalzinho aqui, ó, que é pra você fazer regulagem, calibração, tudo, né? Aquela 2799 é igual. Galera, bom, o que eu tenho que falar? Essa 2688 aqui, eu tô pra falar pra vocês que a gabine dela é igual a uma 2799. É o mesmo tamanho, mesma coisa. Se for pequeno é bem pouca coisa, mas eu creio que não tem muita diferença, viu galera? Acho que é o mesmo tamanho, né? Mas é isso, o negócio é mostrar o detalhe das máquinas, né? Aqui temos a caixa de fusível, o banco é ar, banca ar, ó. Você consegue encher e murchar ele. Aqui temos um esconderijo secreto aqui, ó, onde os caras escondem as peças. Banquinho de sapo. Temos dois porta-copos aqui, porta-garrafa, copo. No canto aqui também temos outro porta-copo, né? Temos um carregador ali, ó, 12 volts. E aqui desse lado tem outro carregador 12 volts, né? Galera, nessa gabine não muda nada. Quem assistiu o vídeo da 2799, que é a minha, né, equipada com FS,
vai ver que a diferença, a única diferença é que essa máquina aqui não tem monitor, galera. E se tivesse monitor também, não ia ser o EFS, ia ser outro tipo de monitor. Mas, basicamente, a cabine é isso. Temos um giroflex aqui, é equipado com dois giroflex, um na frente. Lá atrás, lá no motor, na tampa do motor lá, temos outro giroflex, né? É, não sei se essa tem, mas é essa aqui tem. É, tem dois giroflex, anteninha de rádio, né? Vai Brasil e chama. Agora vamos para a parte de baixo da máquina. Mostrar uma lateral, vamos mostrar a outra. Depois nós vai trepar lá no motor. Vou mostrar para vocês também lá o motorzão lá em cima. De fora, filho. Essa aqui é a xodózinha, hein? 2688. Né? Essa aqui é 30 pé. As outras máquinas é 35. E essa aqui é uma 3020, plataforma de 30 pés. Dá pra vocês, dá pra contar até pelo mundinete. Também não é drape, né? É com caracol. E partiu, vamos lá pro lado da máquina pra mostrar pra vocês o design da parada. Aí galera, essa é a lateral. Aqui temos uma caixa de ferramenta pra guardar peças, essas coisas, acessório. Aqui temos a caixa de bateria, né? Chave geral, temos outro engate de ar aqui também pra você fazer manutenção. Temos a tampa do rotor aqui também, né? Esse rotor eu acho que é o mesmo tamanho da 2799. Se mudar só gengiva, alguma coisa, né? Tem que ver certinho. Côncavo também é aquele agressivo, que é o que tá usando, igual da outra 27. Pneuzinho é um pouquinho menor. Essa daqui já tem a regulagem aqui fora. Você regula a peneira aqui fora, né? Na verdade, a outra máquina tá faltando esses regulador aqui, né, galera? Então, quando não tem lá dentro, não é automático lá dentro. Tem essas alavancas aqui fora, né? Só que essa aqui, galera, já é uma máquina mais nova. Bem nova, né? Uma 2688 2015, né? Como vocês podem ver, o chassi já é o do preto. Temos aqui um interruptor, né? Para ligar a luz aqui das tampas, para soprar, fazer manutenção, tudo certinho. Dois espalhador aqui no botãozinho de trava, né? Ali temos acesso à peneira, tudo bonitinho. E agora vamos abrir a escada e vou mostrar para vocês lá em cima, né? A parte de cima lá. Galera, aqui a gente tem o filtro de ar, né? Arrancando essa tampa, você tem acesso para fazer a limpeza. Tanque de combustível. Reservatório d'água, né? Pra você conferir o nível, completar a água também, é tudo por aqui. É, ali é o reservatório hidráulico, pra você completar o hidráulico, olhar também o nível, é ali naquele vidrinho. Temos outro bico, outro engate rápido de ar também, ó. Pra você engatar a mangueira para fazer manutenção. E agora vamos pro mais interessante, que é o motorzinho, né? Que é o motor da máquina. Ó, galera, esse aqui é o motor Cummins. Motorzão turbo também, só que esse daqui já é menor do que o da 2799. Esse aqui já é um 280, mas é muito forte também, viu, galera? Motorzinho 280. Ali temos também, né, a caixa de distribuição, que liga tudo, liga garganta, liga picador, tudo, e também o rotor. Motorzão aí, ó, essa aqui, essa caixa que vocês estão vendo aí é do rotor. Correia do rotor. Ali temos uma alavanca que faz o engate das marchas também, do rotor, né? Que são três velocidades. Ali você faz esticamento, manutenção, tudo certinho. E é isso, galera. Basicamente isso. Motorzinho um pouquinho menor, 280. Aqui você tem acesso para fechar a tampa. Ó, aqui que destrava e trava. Certinho. Só o ouro. Escapizão. Brabo, que faz o randandandandandand. E tem acesso à caçamba. Essa caçamba é um pouquinho menor. Aquela ali é um pouquinho maior. Aquela ali é 120 saco. E essa eu creio que deve ser um 110 saco, né? Mas essa aqui, um 110 saco mais ou menos. Bom, fechamos, descemos para a base de novo. Aqui nós tem luz de freio, luz de seta. Temos dois faróis ali em cima, né? Para clarear para trás. Esse daqui é a luz de ré, né? Que apita, é a luz de ré. Temos aqui esse cambinho, galera, que serve, né, para fazer um cabo de força na onde as correias, onde tem a esticador de correia. Você usa esse cabinho para fazer um cabo de força, né, para soltar. Extintor certinho ali, é os filtros, né, do diesel, que é o de baixo aqui. A bombinha também, né, que toca, a bombinha elétrica. Ah, galera, esqueci de falar para vocês, né, essa máquina aqui, ela não é eletrônica, tá? Ela é bomba injetora, né? Essa aqui já é bomba injetora, já não é eletrônica, beleza? Essa aqui ainda é uma 2688 2015. É uma máquina muito, muito boa. Muito zero, zero, zero demais. Ó,
Essa aqui é a roda do radiador. Ela já é desse jeito, ó. Ela muda, né? Diferente. Aqui você, ali você destrava, abre essa tampa, tem acesso ao radiador para fazer limpeza, tudo no radiador, né? Aqui temos a retrilha, né? Também o elevador. Aqui, galera, tem o ventilador, só que tá tampado, não dá pra gente ver. Não dá pra mostrar pra vocês o ventilador. Agora eu vou mostrar pra vocês os faróis lá da frente, mais alguns detalhes da máquina. E já tá chegando a hora de encerrar o vídeo, né? Não tem muita coisa pra me falar, né, galera? Porque eu gravei o vídeo anterior da 2799. E praticamente as máquinas, é tudo em si, são quase todas iguais, né? Muda um detalhinho ou outro, né? Mas eu quero gravar máquina por máquina, mostrar detalhe por detalhe, né? Pra vocês verem que as máquinas são praticamente todas iguais. Só muda alguma coisa ou outra, né? Aquela ali já muda. A minha já é toda de ferro, não é toda daquele jeito ali, vazada. Muda mais alguma plataforma, né? Um pouquinho maior, mas o modelo é o mesmo. Só que já muda os dedos. Então é pouquinha coisa que tem diferença. Agora a gabine em si, galera, eu acho que falar pra vocês, a gabine das três máquinas é tudo do mesmo tamanho, né? E agora eu vou mostrar pra vocês ali a frente da 2688. E vou mostrar os faróis que tem também. E depois a gente já vai finalizar o vídeo. Bom, eu acho que eu tô mostrando quase tudo, né, galera? Os detalhinhos aqui dá pra mostrar, né? Parte mecânica, tem coisa mecânica aqui que não dá pra ficar mostrando detalhe por detalhe, que é muita coisa. Mas com o decorrer dos vídeos, né? Quando conforme vai passando, a gente vai mexendo, a gente vai gravando alguma coisa pra vocês, beleza? Bom, ali temos também três faróis em cima, né? Em linha. Cada retrovisor tem um farol também, então total lá em cima são 8 faróis para clarear para trabalho. Ali embaixo, liberando o corote, na parte de baixo da gabine tem mais 2 faróis e tem os sinaleiros que são da luz de seta. E basicamente é isso, galera, da parte da gabine ali, né, de faróis. Bom, galera, então resumindo, né, a máquina é equipada com 8 faróis aqui na frente, 2 ali embaixo, tem 2 faróis traseiros também. A roda lá do radiador é diferente, o radiador já é vazadinha. A máquina bem filé, top demais. Tem bastante coisa, gabine espaçosa, tem bastante suporte pra você colocar copo, ar digital. A máquina, meu, top, galera. Já tem faster, já tem engate rápido, né? Que aquele engate rápido se chama faster. Roda aro 38, as rodinhas aro 38. Máquina motor 280 CV, motor injetado. Não é eletrônico, não é um motor eletrônico, é motor com bomba injetora ainda, é um pouquinho mais antigo. Não sei porquê, porque é uma máquina 2015, era para ser eletrônica, mas essa aqui não é eletrônica. Mas, galera, tem muita pressão, a máquina é muito boa. Espero ter gravado todos os detalhes, né? Quem tem curiosidade de saber de uma 2688 2015, essa é a 2688, a especial, igual vocês estão vendo ali, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Esse foi um vídeo aí mostrando todos os detalhes da 2688 especial, né? Da 2015, essa é uma 2015, plataforma 3020, 30 pés, Terraflex. Muito top, bomba injetora 280 CV. Espero que vocês tenham gostado. E é nóis, então eu vou tirar esse vídeo por aqui. Eu pedi pra você, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like se você tá gostando do tipo de vídeo que eu tô trazendo aqui. E é nóis, falou, tamo junto. Fui.